Pintar nossas iscas, milho cozido azedo, a massinha e também Fala galera, beleza? Pesca rural na área, represa do Tablado, pescaria de tilápia no frio. Hoje eu vou mostrar para vocês como que é a dura realidade do pescador de barranco nessa época do frio. Para você estar fazendo pescaria de tilápia nessa época do frio. Só que aqui está fazendo 12 graus, rapaziada. Finalzinho de tarde. E vamos ver se sai alguma tilápia para a gente mostrar para vocês. Eu vou mostrar tudo para vocês. As varas que eu estou usando com essas iscas. A seva, entendeu? Que a gente vai usar aí para ver se encosta algum peixe mesmo com essa friaca. Então, como que é a dura realidade do pescador de barranco fazendo pescaria de tilápia no frio? Beleza? Bora lá. Aqui está a nossa seva, aquela tradicional, farelo de arroz, milho seco azedo e também milho cozido azedo. Essa aqui é a base da seva tradicional que eu uso aqui na represa, rapaziada, para estar fazendo a seva. Aqui também está as nossas iscas, milho cozido azedo, a massinha e também um pouquinho de bichinho de laranja. Igual eu falei para vocês aí na abertura, estamos no frio e na época do frio agora a gente vai testar essas três iscas aqui para ver qual delas está sendo a melhor aí na pescaria, beleza? Vamos começar jogando uma sevinha aí, tem que ser bem pouquinho agora nessa época, viu rapaziada? Porque o peixe já come pouco. Vamos jogar bem pouco, viu rapaziada? Não precisa jogar longe não. Só para dar uma animada neles aí, para ver se encosta umas tilápia aí para a gente mostrar para vocês. Já tá ótimo, viu rapaziada? Primeiro peixe da pescaria. Olha ele. Carazão. Esse aqui é o carazão, rapaziada. Ó. Foi no bichinho. Aí, ó. Vai tá frio, hein? É. Mas esse foi o primeiro, viu, rapaziada? Demorou, você viu que eu joguei até um pouco de milho por cima aí. Essa é a realidade, viu rapaziada? Pescaria no frio, tô atrás das tilápias. Bateu um carazão aí já, ó. Nessa época, rapaziada, venta muito.
Então eu estou aqui com duas ponteiras inteligentes, duas varas telescópicas com ponteira inteligente, e estou com outras três com boinha. Por quê? Nessa época venta demais e às vezes na ponteira inteligente você quase não vê. Então você tem que usar as varas com boinha. Ajeitar um foguinho aqui, rapaziada, que tá muito frio. Pra ver se a gente consegue pescar até um pouquinho mais tarde aqui, pra ver se a gente mostra uma tilápia pra vocês aí. Aí, rapaziada, filmando foguinho lá, ó, puxou o carazão aqui, ó. Eita, o tamanho dele aí, ó. Foi um milhão, hein, rapaziada, esse aqui, ó. Olha aí, tá filmando o foguinho ali pra vocês ali. Ele puxou aqui no milhão. Vou enroscar na outra linha aí. Olha ele aí, o tamanho dele aí, rapaziada. Aí, ó. Mostrando o foguinho ali que eu ia fazer, o bicho puxou com tudo aqui, ó. Gelado, hein? Isso foi no milhão, rapaziada. Aí. Aí a montagem aí pro nosso foguinho aí. Já já eu acendo ele aí. Vou colocar mais um milhão aqui e ver se entra uma tilápia aqui agora. Tilápia nenhuma. É o que eu falo pra vocês. Como que é a dura realidade do pescador de barranco. Uma hora e pouco já de pescaria. O sol já até está terminando ali, temperatura caiu mais ainda, nada de tilápia. Vou ver se eu faço um foguinho aqui do lado para dar uma aquecidinha e ver se está pegando mais a noitinha um pouquinho, ver se eu consigo filmar para vocês aí, beleza? Porque tá difícil, é a dura realidade que eu tenho que mostrar para vocês. Faz tempo que eu quero trazer esse vídeo para vocês. E nem sempre pega peixe, principalmente agora nessa época do frio. Nem sempre bate tilápia, pode até bater um outro peixe aí que nem pegou o cará, mas é uma pescaria muito difícil. Já fiz o foguinho aqui, rapaziada, ó, pra dar uma aquecida aí no corpo. A represona tá aí, nada de tilápia. Só esses dois cará até agora, rapaziada. Vamos temar mais um pouquinho aqui. Escurecendo um pouquinho. Se não bater nada, a gente levanta acampamento. O foguinho já serve para aquecer aí o corpo um pouco. Também espantar os pernilongos, né? Levantar acampamento, rapaziada. Só bateu esses dois peixes mesmo. Já tá bem escuro. Essa é a realidade do pescador de barranco que vem atrás de fazer pescaria de tilápia, principalmente nessa época agora do frio. Muito difícil. Beleza? Gostou do vídeo? Carca o dedão no like, se inscreve aí no canal e até uma próxima pescaria.